Ok, já tá quase zerando ali. A luzinha do preset. Preset é a palavra, né? Já já ele zera. Aí o sistema de navegação tá alinhado. Simples, né, senhores? É lógico se você tiver um plano de navegação de Aipoint, né? Beleza. Aí nós descongela a nossa câmera do trequinho aqui. Certo. Nosso amiguinho vai ficar nessa posição aqui mesmo. Aqui ele volta para navegação. E aqui para N. Beleza, nessa posição aqui ele dá o waypoint e o rumo. Ok. Estamos prontos para taxiar. Como falei, pessoal, vídeos curtos, 10 minutos, coisa rapidinha. Bom, ali tá ok. Vamos soltar. Tem de ligar a B aqui. Ele tá vendo no mouse aqui? Tá vendo esse botão aqui? Aqui, ó. Bequilha ligada. Freio de mão puxado. Pedimos autorização para taxiar. F1. Request taxi to runway. Luz de freio de mão. Desligado. Estamos liberados. Runway 13. Runway 13, se não me engano, fica à minha direita aqui, senhores. Então vamos até ali na frente. E vamos para Runway 13. Vamos virar para a esquerda. Vamos virar para a direita. Isso é muita pressa. São vídeos de 10 minutos. Vão ser todos eles editados. Agora nós vamos pousar lá na base de Nevada. Nós vamos testar os waypoint aqui para ver se está ok. E depois vamos para a base de Nevada apenas através do TACAN. E já aproveitamos e fazemos o teste de TACAN aqui. E depois fazemos um teste de VOR no próximo vídeo. Ok, alinhado aqui, beleza. Esse aí. Indo para a cabeceira 13. Vamos dar uma olhada no bichão. Essa luz que ilumina o piso aqui da roda aqui ainda tá horrível, né, pessoal? Espero que eles consertem isso. Ok, estamos fazendo vídeos curtos de mais ou menos 10 minutos. Esse aqui é o primeiro vídeo. Eu acho, né, porque ele vai ser editado, vão ser cortados em partes de 10 minutos. E nesse vídeo aqui nós demos partida da aeronave, alinhamos o sistema INS e vamos decolar e vamos treinar pouso através de TACAN, ou seja, vamos usar um TACAN de uma base próxima aqui, vamos nos direcionar até lá e vamos pousar nela. E ao mesmo tempo fazemos teste de pouso. Aqui ele tá rodando suave, ó. Suave mesmo. O som do motor tem gente que diz que não gostou, né? Ok, chegando na cabeceira 13. Ali, ó. 3113. Essa é a cabeceira 13. Temos de pedir permissão para Colt 1-1, request takeoff. sabe como é que é, né? Pedir Colt permissão. 1-1, you are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 26.76. Ok, não vamos mexer nessa configuração. Vamos virar aqui e alinhar. Alinhar. Ok, ele já deu autorização, né? Vamos desligar a bequilha. Quando ele alcançar 120 aqui, você pode puxar o nariz dele. O nosso primeiro waypoint, se não me engano, é para a esquerda. E depois para a esquerda, até pousar de novo. Por isso, vamos decolar. Vou fazer só os testes dos waypoints. Depois vamos colocar um tacan aqui.
de uma base próxima aqui para pousar. Vocês vão direcionar lá apenas pelo TACAR. Bora lá, navegação, pessoal. Subindo. No 20 você sobe. Beleza. Subiu. Recolhendo o trem de pouso. Pode diminuir essa potência toda, que não precisa disso tudo. Aqui o primeiro waypoint está à nossa frente. Aqui, ó, pessoal. Waypoint 1. Ou waypoint 1. Vamos mudar aqui para o waypoint 2, quer ver? Observa lá, ó. Waypoint 2 para nossa esquerda. Está mais ou menos 8 milhas. Vamos ligar o piloto automático aqui, só para facilitar a nossa vida. Beleza? Enquanto isso, vamos pegar um Takan de uma base aqui. Vamos pegar o Takan e a frequência da base. Espera aí. É lógico que isso devia estar anotado naquela prancheta que vocês carregam aí na perninha de vocês, né? Beleza? Base de Nellis. Deixa eu anotar aqui o ATC dela. O ATC dela é 125. E o Takan. O Takan dela, cadê? É 12X. Anotado, beleza. Vamos voltar lá. Vamos ligar o piloto automático. Ali está no waypoint 2. Vamos para o waypoint 3. Waypoint 3, a nossa esquerda de novo. Beleza. Esquerda, esquerda, esquerda. O HSI aqui. Aliana, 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 aliana. Por aí, ponte 3. Ok, desce um pouco o nariz. Estamos a 13 mil. Vim ligar essa luz de anticolisão aqui que não precisa. Só de navegação. Informação, acho que também não precisa nisso. Opa, ligou a luz errada. Ok, vamos baixar aqui para 80. Vamos configurar aqui o Takan. Se diz, vamos aumentar o som só do Takan. E nós não vamos usar o ILS. O som do ILS desligado e do Takan lá no máximo. Vamos para cá. 12X que eu falei, né? Cadê? Opa, tá aqui. Aqui ele tá desligado. Vamos colocar 12X. 12X, aí você liga ele na parte de baixo aqui. TR, receber e transmitir. E o nosso amiguinho aqui, opa, o HSI, aqui ó, TAC, Takan, a seta direcional aqui.